Chama, rapaziada. Fazia tempo que eu não mandava um vidinho. Olha o somzinho aí, ó. Magnuzinho. Lembra que eu falei? Essa caixa aqui tá errada, né, rapaziada? Então, vamos trocar. Tem outro desse pra chegar. E vai ter novidade aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ai. Nem sei como é que eu vou prender. Deixa eu prender em cima. Mas vou chamar na fita de RGB aqui. Nelas todas. Já tem outra caixa aí. Eu vou ver se eu coloco hoje. Em breve botar esse match pra tocar e talvez mais alguma corneta, mais alguma coisa. Vamos que vamos. É, galera, tô desmontado. Fazia tempo que eu não via meu porta-malas assim vazio, hein? Fazia tempo. Aí agora eu vou começar a instalar os LED aqui. Colocar as fitas de LED, fazer os rabichos. E também pretendo passar esse falante já pra caixa nova, pra quando chegar o outro, só chegar e instalar outra caixa. Vamos que vamos. Cansado já. É, rapaziada, é a caixinha nova. Os LED instalado. Soldando o falante. Tô só esperando chegar o outro desse aqui pra tampar outro buraco e já era. É isso aí, vamos que vamos. Rapaziada, já agora o somzinho tá quase. Só acertar, começar a juntar as junções do LED, da corneteira, fazer toda a sequência, soldar. O woofer dali tá pra chegar. Eu tive que fazer um trabalho ali de meio que lixar com a serrinha ali, porque o woofer não tava encaixando. Então quando chegar outro eu tenho que soltar a corneteira, soltar a corneteira da caixa pra conseguir colocar outro falante aí dentro, virar a caixa pra cima e fazer o mesmo trabalho que eu fiz ali. Vou ter que tirar tudo pra fora. Mas é isso aí, ó. Já mudou o som, né? Fica outro som, fica certinho. É, rapaziada, é isso aí. Eita, tropecei aqui no macaco aqui. Tô cansado, hein? Então, esse é o efeito. Olha o tanto de fio, rapaziada. É muita emenda, é muito fio, Cada LEDzinho desse aí tem que sair 4 fios, entendeu? Agora eu vou falar, quando vocês for fazer, é bastante fio. Mas com paciência, eu consigo do jeito que eu queria. Só que, como ficou, tipo, era subindo, aí ficou descendo, ó, tá vendo? Ó, vermelho, tá vendo? As cores vão descendo. Mas é isso aí, a sequência. Agora é só esconder esses fios aqui. E ligar o som. E vamos testar também aqui a novidade, o Magnuzão na Full Trap, né? Caixinha mais correta pra ele. É isso aí, rapaziada. Rapaziada, o resultadinho. É isso aí, ó.